Deus. Aí volta. A senhora que é a dona Guina? É? Só que é minha mãe, não tem jeito não. Oh, meu Deus. É. É. Olha, é o seguinte, foi perdido o contato com ela? Já tem muita raça de anos. Também? Mais de 50 anos foi perdido o contato com ela. E como é que você descobriu? Agora? É. Através da tal da Rose. Ah. É. Sua irmã? É. Cadê a Rose? Tá ali atrás. Ô, Rose, por favor, você aqui. Oi. Já que a minha tá tirando a foto, você que é culpado de tudo. Ah. Ela que botou fogo na fogueira, agora aguenta. É, ela botou a lenha. Só faltou um pouquinho mais de lenha. É. Ó. Gente boa, hein? Oh, igual essa aqui. Pra trás, né? Igual essa aí, sua irmã dela. Hein? Igual essa aí, sua irmã dela. É. Deixa ele no caminho. Você é legal igual ela também? Sou. É. E essa aqui? É arisca. Gente boa.